Então é isso, pessoal. Finalmente eu pude jogar o polêmico remake de Until Dawn. E sim, galera, isso aqui é um remake, tá? Embora alguns chamem de remaster, não é o caso. Um remaster é basicamente o mesmo jogo, um pra um, com gráficos melhores só. E aqui não é este o caso. Logo mais adiante eu vou comentar com detalhes sobre isso, mas de fato nós jogamos o game em duas lives que foram espetaculares. Eu agradeço de todo o meu coração vocês que acompanharam comigo nessa semana, né, o nosso revisitar o jogo, porque sem vocês, certamente a live não teria o mesmo sabor. Obrigado, galera. Nesse vídeo eu quero comentar rapidamente, tá? Não vai ser um vídeo grande, não. Se valeu a pena ter rejogado o game, quais são minhas impressões, se vale ou não vale jogar essa versão, quais as novidades, o que funciona e o que não funciona também, porque sim, existem problemas. É um vídeo rápido e por isso, né, eu peço que você fique até o final para dar sua opinião também. Ela é importante e agrega demais. Se possível, deixa o seu like e clique no botão hypar para que mais e mais pessoas possam ter acesso a esse conteúdo por indicações da própria plataforma, combinado? Bom, galera, desenvolvido originalmente pela Supermassive em 2015, Until Dawn é um game de terror em terceira pessoa, né, focado nas escolhas e na narrativa. É aquele tipo de jogo que você joga para imersão, né? E sim, o game original foi muito bem recebido, diferente do remake desenvolvido pela Ballistic Moon, que embora tenha ficado, sim, impecável, o que mais desagradou nem foi definitivamente o remake existir, mas o preço cobrado, né? Isso acabou pegando bastante. Eu concordo que a Sony deveria focar em coisas que o seu público pede, né? Concordo que não queremos demais aí um remaster, nem que seja um remaster do Bloodborne, e concordo que não havia necessidade de um remake de Until Dawn. Por isso que eu disse logo no início ser um remake polêmico, né? Mas se esse jogo fosse um upgrade gratuito para quem já tem o game original, ou mesmo se cobrassem um valor de atualização, né, como farão aí com Horizon no final do mês, eu acredito que ele teria sido melhor recebido, porque o jogo em si é muito bom. Todavia, o valor de R$300 em um relançamento, na minha opinião, a Sony perdeu a mão aí. Somado ao fator de ser um remake que a galera não pediu, no lugar de um aclamado que a galera sempre pede, então contribuiu, né, para muita gente acabar não comprando. O jogo tem melhorias e novidades, sim, tá? Mas ainda assim não faz jus, não é apelativo bastante para rejogar logo no lançamento por R$300. Quais foram as novidades que eu vi, que eu senti jogando e que eu gostei? Galera, claramente a maior delas, né, foram aí os gráficos aprimorados, que embora o jogo original já fosse bem bonito para a época, esses gráficos aqui estão sacanagem, cara, é sério. Não dá pra negar o quão bom ficou a iluminação, as texturas no geral. É possível notar fio a fio do cabelo dos personagens e pelos faciais. Mano, tem hora que suja de sangue o cabelo deles e você vê, né, ali quando você está próximo da luz, que essa sujeira foi colocada fio a fio. O sombreamento, todo o cenário refeito. Galera, sim, tá? A gente pode até não ter gostado do preço cobrado, do remake em si ter sido feito no lugar de outro e tal, mas negar que esse jogo tá bonito seria besteira. Ele tá muito bom quanto a isso. Ainda existem algumas esquisitices robóticas nas expressões dos personagens, a localização ainda é aquela ruim de 2015, mas no geral, mano, graficamente falando, o jogo está muito mais bonito e, consequentemente, imersivo. Foi colocado uma nova câmera agora, onde você pode jogar com ela over the shoulder, né, como em jogos mais recentes da própria Dark Pictures, God of War, Resident Evil, né, os remakes e por aí vai, né. Eu achei essa uma adição muito bacana, fica muito melhor a maneira de se jogar, mas infelizmente em alguns momentos eles ainda manteram ali a câmera antiga, não sei porquê. Você começa ali o cenário com, em alguns casos, né, você começa ali o cenário com a câmera antiga estática e depois de 2, 3 segundos muda sozinho para over the shoulder. Se é algo a corrigir ou se propositalmente feito assim, eu não sei. Se foi feito de propósito, eu não entendi, porque é besteira. Bom, novas músicas foram agregadas ao game, novas cenas também foram adicionadas para dar um contexto melhor ao jogador, como por exemplo a cena inicial, né, que faz você odiar ainda mais os participantes, uma cena bizarra com o Josh próximo do final, e até mesmo uma cena, né, final extra, o final verdadeiro, né, que claramente foi posta ali para nos dizer que teremos em algum momento uma continuação do jogo, galera. Já existem rumores sobre um Until Dawn 2 e agora
agora, com essa cena colocada no final do jogo original, só fica mais evidente pra mim essa questão. Então sim, galera, os atores foram chamados de volta pra capturar novas cenas pro jogo, e isso tornou ele mais completo, digamos assim. Eu acredito, sinceramente, que esse remake, cara, ele só foi feito mesmo, na minha opinião, primeiro, obviamente, né, pra ganhar mais dinheiro, porque por 300 conto é, né, tá evidente, mas a questão de preparar o terreno pra uma continuação, pra mim, isso ficou bem claro aqui, entendeu? No original, o jogo acabava e você não sabia, ah, beleza, tal. Mas aqui, o novo final, digamos assim, é uma cena curtinha, galera, mas enfim, tá lá. É, ele mostra que teremos, sim, uma sequência do negócio. E como já existem esses rumores, pra mim é isso, cara. O remake ele foi feito pra deixar ao pé do que vai ser o novo jogo, graficamente falando. Caso você vá jogá-lo pela primeira vez, já ir direto pro remake pra estar ali em pé de igualdade com o segundo jogo. Mesma coisa com o que estão fazendo agora com o Horizon Zero Dawn, que vai ter o seu remaster, né? Deixando os gráficos semelhantes ao 2, para que quem for jogar a saga pela primeira vez não tenha aquele baque, né? De graficamente também, gameplay e tal. Bom, gameplay eu não sei se vai mudar nele, né? Mas enfim, não tem aquele baque gráfico do 1 pro 2, né? Bom, isso é gosto pessoal. Quem não quiser, joga o original e tá tranquilo. Bom, existem problemas? Galera, existem problemas em Until Dawn Remake, sim, tá? Eu particularmente peguei 3 problemas e fica já como alerta, né? Pra você aí aguardar a correção disso antes de comprar, caso esteja interessado. O problema menos importante foi um bugzinho que tá rolando na cena, na primeira cinemática do jogo, na apresentação onde o Josh convida a galera pra passar um dia com ele lá em prol dos velhos tempos, tá ligado? Essa cinemática, ela tá com stuttering, né? Ela é pré-renderizada, aparentemente, e tá bugadinha. Ela é curta, em nenhum outro momento do jogo depois disso se repetiu tal coisa, mas como a gente avalia com um olhar crítico, eu tenho que comentar. Então, essa cenazinha aí tá bugadinha. Não muda nada no gameplay, mas eu tenho que comentar. Um problema que afeta diretamente no gameplay e que eu achei zoado é quanto ao sensor de movimento. Durante o gameplay, galera, nós temos aqueles QTE onde somos obrigados a ficar completamente imóveis, né, com o controle para não sermos notados, detectados e tal. Bom, acontece que isso tá bugado, ou no mínimo descalibrado, tá? Ele vem com o padrão 100% nas configurações do jogo, e se você deixar assim, mano, esquece. Raramente você vai conseguir passar esses desafios, porque mesmo com o controle parado, ou até mesmo sob a mesa, sozinho, largado lá, o jogo diz que você se mexeu e você perde. Eu tentei diminuir ali pra 60, né, o lance ali da sensibilidade, e como vocês podem ver, mesmo sem relar em nada, o jogo diz que eu perdi. Olhando nos fóruns depois, que alguns de vocês comentaram ser um problema no qual geral tá reclamando lá fora, realmente é quente. Muita gente tá reclamando porque pra você conseguir passar desses desafios de maneira justa, você precisa diminuir muito a sensibilidade. E convenha, isso é zoado demais, porque você sabe que só passou porque deixou no modo easy do negócio e não há desafio, né? Então não faz sentido, tá quebrado. Todavia, enquanto não arrumarem isso, fique sabendo que você vai sofrer demais pra conseguir vencer de forma justa, já que o jogo em si, ele não tá sendo justo com você, ele tá descalibrado. Certamente vão corrigir isso, mas por hora é dessa maneira. Pra você conseguir passar, deixa ali nos 30 pra baixo, beleza? Pra quem tiver dúvida, né, se tá rolando mesmo ou não, se eu tô exagerando, ou se foi noobice minha, mano, dá uma olhada na nossa última live. Nela, nós fizemos vários testes, voltando várias vezes o nosso save e mudando a sensibilidade também pra vários percentuais diferentes, até conseguir provar que realmente tá bugado. E provamos, tá? Tá com problema. Por fim, o que na minha opinião é o mais grave é uma feature inteira do jogo que provavelmente tá quebrada. Tá vendo essa tela aqui? É aqui que o jogo nos permite escolher o capítulo para mudarmos nossa história. Por exemplo, digamos que você tá jogando o ato 4 e você faz uma escolha lá que resultou na morte de um participante. Pô, o jogo tem a feature que te permite voltar no ato 4 para reescrever a sua história fazendo agora a escolha correta. Acontece, galera, que quando você entra no episódio que você escolheu, o jogo não tá trazendo as escolhas que você fez até aquele momento, como ele deveria fazer. No meu caso, eu matei 3 participantes no último ato, o ato 10.
Eu voltei então por aqui, no ato 10, e adivinha? Quando eu comecei, o jogo já tinha entendido que eu havia matado um personagem bem antes, que dessa vez já apareceu morto pra mim. Em resumo, tá inútil essa função, porque ao invés dele começar o capítulo com as escolhas que você havia feito até então, quando chegou nele originalmente, o jogo tá se perdendo em algum momento, trazendo escolhas aleatórias do passado que você não fez. Ou seja, no exemplo que eu dei lá, se você começar o ato 4 de novo, é possível que comece o ato 4 com 3, 4 personagens já mortos, sendo que você não os matou. Ninguém, né? Você não matou ninguém até chegar no ato 4. Então tá bugado, cara. Isso pra mim é muito grave e é importante que você saiba. Meio que se você errou, não dá pra voltar no episódio e refazer como seria a proposta original, mas sim, vai ter que começar outra vez do zero até que eles corrijam isso. Galera, pro vídeo não ficar muito grande, né, o que eu quero dizer pra vocês em resumo aqui é que existem problemas, eles precisam corrigir, o preço nesse primeiro momento de lançamento é caro e talvez não faça sentido pra você pagar esse valor, a menos que vá jogá-lo pela primeira vez e não tenha, né, comprado o game anterior, né. Fora esses fatores negativos que, na minha opinião, todos eles com o tempo serão eliminados, desde os bugs ao preço que certamente vai cair, o jogo em si, agora falando do jogo, galera, ele é muito legal, tá? Tipo, muito legal mesmo. E de todos os jogos semelhantes, eu acho que Until Dawn continua sendo o com a história mais bacana. Pra mim, fora os problemas do jogo e respondendo a pergunta da thumbnail, né, desse vídeo, valeu sim a pena jogá-lo novamente. Eu digo isso porque como eu joguei esse game 10 anos atrás praticamente, eu não me lembrava de muita coisa não. Tanto que no chat, né, vocês foram, né, me apontando algumas coisas, me falando ali que tava diferente. Depois eu tive que fazer uma pesquisa antes de fazer esse vídeo pra ver alguns pontos que mudaram, o que tá de diferente, saca? Então assim, pra mim foi como estar jogando ele pela primeira vez, fora alguns poucos flashbacks aí que eu tive recordando aí jogando. Jogá-lo nesse gráfico aprimorado, com novas músicas, novas cenas complementares, exploração extra, gameplay diferente e tal, foi muito legal. Eu me assustei de novo com as pegadinhas do jogo, fiz escolhas erradas, ri demais com vocês no chat, então repito, pra mim foi uma experiência muito bacana. Mas repito, esse é o meu trabalho. Eu recebo o game como uma ferramenta para trabalhar, então eu não paguei os 300 reais. Se eu fosse ter que pagar para rejogá-lo, eu até pagaria, mas não agora. Eu esperaria baixar bem o preço, ficar ali uns 100 conto para baixo, aí eu compraria e traria o conteúdo, como a Sony nos mandou. Aliás, eu agradeço demais, a gente pôde trazer esse conteúdo e foi super legal. Eu termino dizendo para vocês o seguinte, se você já jogou o game original e tá de olho no remake, espera um pouquinho que logo logo o preço cai, você compra e eu não tenho dúvidas que você vai se assustar, vai se divertir outra vez. Caso tenha grana pra isso e queira comprar agora, mano, tá tudo bem, não tem fiscal de dinheiro não, tá? Qualquer um faz o que quiser com seu dinheiro. Mas eu acho que valeria a pena aguardar um pouquinho, por ser um game que você já jogou, né? E que não tem, como falei, um apelo tão grande pra reviver a aventura. A melhor forma seria um upgrade de 50 conto, e eu não tenho dúvida que a Sony perdeu dinheiro aqui. Ela ganharia muito mais por quantidade de gente pagando o upgrade do que por valor em unidade final vendida, né? Eu penso que muita gente faria o upgrade se comparado com a quantidade de gente que comprou, propriamente dito, né, essa versão, não sei. Pra mim, essa versão, de fato, ela existe pra fazer link com o suposto rumorizado novo jogo, né? Vamos ver como é que vai ser. Caso você queira jogar a versão original, mano, se você já assina a Plus, ela tá lá pra você jogar sem pagar nenhum centavo a mais, tá? Se você não assina a Plus, por R$ 99,00 você compra ela também. Fique à vontade. O jogo em si, o Until Dawn, seja o original ou o remake, é muito bom. No geral é isso, pessoal. A aventura que eu tive foi muito divertida, foi muito gostosa, adorei ter jogado esse remake de novo, tá? E as únicas ressalvas são esses probleminhas que eu falei e o preço atual de lançamento. Eu acredito que daqui a alguns meses tudo isso aí vai estar corrigido, o preço vai estar lá embaixo e talvez valha mais a pena, né, você tá comprando. Todavia, se já comprou, se vai jogar, mano, comenta aqui qual tá sendo a sua experiência, o que que você achou, qual a sua opinião quanto a tudo isso, beleza? Vou ficando por aqui, beijo no coração, até a próxima, valeu!